am ajuns la o apărat sau poră de flash. You make your own hotel home. Amor, eu não consigo ficar sem outras pessoas. Sabe que o mambo tá bom e eu não vou ser. Os anos a seguir vão ser dobradas. Pelo vento na estação passada. Se eu posso voltar no tempo, jogadas. Pelo vento na estação passada. Mostra a caixa. A minha caixa mostra a caixa. Dá uma aparência de que tem alguma coisa. Passada, posso voltar no tempo, pois a nossa lembrança jogada.